la sera, perciò potete tirare scalza qui. Beh, parla con questo. Ma io fui molto bene ricevuto là a casa di Claudio, ecco. E un pochino parlato fin del mondo, ma c'è un lugar bello, bonito, né? Buono di si vive, molto buono mesmo. Ma aí aconteceu uma coisa incrível. É, passava um mendigo todo dia na frente do sítio dele para pedir uma coisa. Aí André falou, mas o que, que eu faço, Cláudio? O que, que eu vou fazer com ele? Ele, faz uma caridade, dá uma coisa para ele. É. No outro dia passou ele, está lá o mendigo, pelado em cima da cama dele. Mas André, o que, que é isso? Mas onde é que tu viu uma coisa dessa? Mas tem um mendigo pelado na minha cama, mas como é que tu explica isso? Dizer, tu falou para mim da paella alguma coisa que tu não usa?